com grande prazer que estamos lançando o 11º encontro Maestro João Alves de Oliveira, João de Santa, que por 63 anos dedicou-se à história da União Lira Paulistana e da cultura de Frei Paulo. É apenas uma simples homenagem ao saudoso maestro. E, ao mesmo tempo, é com prazer enorme que, como filho, estamos lançando, em parceria com Gilmar Corrêa, ex-maestro, o livro Memória e Tradição da Filarmônica União Lira Paulistana de Frei Paulo, do qual o maestro dedicou a sua vida, e eu também, como presidente que fui, dediquei um pouco da minha parcela a essa belíssima história dessa filarmônica. Esse encontro, como foi falado do princípio, é um dos encontros mais antigos do estado, né? Está na 11ª edição, claro, teve 2 anos de pandemia, então poderia estar na 13ª. O encontro, na verdade, ele tem um papel de integração das filarmônicas, né? E sobre a Lira Paulistana, é uma instituição centenária, né? Claro, tanto a cidade tem instituição centenária, como a Lira Paulistana, esse ano, né? Teoricamente, ela completa 100 anos, né? Como União Lira Paulistana, que antes havia outras bandas de música, né? Então, instituição centenária, e é uma das poucas instituições no estado de Sergipe que ela não parou. Isso aí é bem claro, né? Sempre tem alguém dando continuidade, é algo muito importante. E o encontro é isso. As bandas de música, acho que da questão cultural, né? Quando se fala na questão da cultura, as filarmônicas, elas conseguiram se inovar. Porque hoje a banda de música, ela não é só banda, para ser uma banda, ela também tem um trabalho social, né? Então, é um trabalho social pela música, e boa parte das filarmônicas, ela não só trabalha com música, ela tem outro tipo de arma. Eu sinto uma carência muito grande por parte de alguns municípios, né? De dar esse real apoio, né? Por mais que dê um apoio, mas o apoio ainda precisa um pouco mais para o trabalho social que elas fazem. Porque também é uma profissão. O livro, na verdade, eu vejo assim, foi um trabalho de pesquisa que veio ao longo, né, ao longo aí de alguns anos a gente fez esse trabalho. E no livro, assim, tem fatos que hoje as pessoas, fatos que foram escondidos durante um certo período e que chegou, né, é chegar à tona. Um exemplo, quando se fala em filarmônica, se fala em independente e com São Jesus, mas na verdade existe uma outra filarmônica. É, que a Lira Independente e a Conceição de Jesus eram do mesmo grupo político, eram das mesmas pessoas. Existia outra filarmônica, e que ela foi, de uma certa maneira, escondida. Outro fato interessante é que a União Lira Paulistana, ela surgiu em 23, mas até 1931 ainda era citada como Lira Independente. Então houve aí, uma certa maneira, uma rejeição com Lira Paulistana, União Lira Paulistana, pelo caso que existia a Paulopolitana. Então deu muito trabalho descobrir justamente esse ponto. E o livro não é um livro discutivo, não estamos discutindo pontos, é só informativo, né? Acho que é uma coisa bem clara. Se fosse fazer uma discussão de cada instituição, quando surgiu, quando deixou de existir, seriam vários volumes, né, na verdade. Alegria para todos nós, né, poder participar aqui dessa grande festa que está acontecendo na tarde e noite de hoje no município de Frei Paulo, né, o encontro de bandas, o 11º encontro de bandas Maestro João de Santa, aqui no nosso município. A gente quer parabenizar, né, todas as filarmônicas que por aqui se passaram e que vão se apresentar ainda aqui no nosso município. Agradecer a presença de todas elas hoje, né, aqui no nosso município, abrilhantando, fazendo um grande show aqui para as pessoas aqui de Frei Paulo, né, que realmente ama a cultura, que gosta, que valoriza, né, essa cultura viva, né, que se mantém aqui no nosso município, no município de Frei Paulo, a qual a gente agradece a presença de todos vocês aqui presentes. Então eu quero parabenizar
a todos que fazem a cultura do nosso município, secretário de Cultura, que sempre está à frente da pasta, trabalhando, se dedicando para que tudo isso também, junto com a nossa administração, possa estar, né, saindo da forma que está sendo realizada na noite de hoje no nosso município. Agradecer a presença da nossa vice-prefeita também, que sempre participa dos eventos, né, e que ama a cultura do nosso município, os vereadores aqui, a qual a gente quer agradecer a presença de todos vocês aqui presentes. Um grande abraço ao nosso povo querido Frei Paulistano.